Verdade, estão virando 29, o Willer Alves vem chegando. Só lembrando que o Borges também está utilizando a Lamborghini Huracan, tá galera? O piloto Borges escapou, o Rony Champ. O Borges vem para passar o Rony Champ. Borges vai para a sexta posição. Rony Champ deu uma errada. Uma errada do Rony Champ ali. Vamos ver no replay, galera, o que aconteceu com o piloto da Piratas. Tá aí então o Rony Champ. No detalhe, pisou ali naquela parte verde, né? Do estoque ali, perdeu todo o controle do carro dele. Fica difícil segurar ali mesmo, distraciona e